não muito distante, num belo lugar na Ilha do Amor, 5 amigos moravam e ali juntos desfrutavam de um lindo momento num paraíso sedutor. O amor, a alegria, a riqueza, a tristeza e a sabedoria. Viviam felizes enquanto tudo de bom acontecia. Jamais imaginavam que tudo aquilo pudesse acabar um dia. Numa tarde, por conta do acaso, um violento tornado a ilha começou a inundar. O amor, preocupado, mandou que todos saíssem e ficou só, vendo e sofrendo o fim do seu lar. Então, de repente, a ilha já estava transbordando. Estarrecido e assustado, o amor estava se afogando. Passou o barco da alegria, o amor gritou: socorro, salve-me, leve-me contigo. Ah, não posso, amor, estou tão feliz que não dá para conviver comigo. Passou o barco da riqueza, egoísta de bens: amor, meu barco está tão cheio de ouro e prata que não cabe mais ninguém. Passou o barco da tristeza, cheia de rancor: coitada, estava tão triste que nem notou o amor. Eis então, quando tudo parecia perdido, surge em uma resta entre a neblina um velhinho sorrindo: vamos, depressa, amor, que a maré está subindo. Já em um porto seguro, o amor perguntou à sabedoria: quem é aquele velhinho que das profundezas da escuridão me devolveste a luz do dia? Sábia, coerente, dona da expressão, responde a sabedoria: aquele velhinho é o tempo, o mestre da ironia. Mas por que o tempo agiu com tanta simplicidade de inigualável valor? Sabe, amigos, porque só o tempo é capaz de ajudar e entender um grande amor. Não vamos deixar o tempo ser carrasco de nossas vidas.